Será que é o nome do outro, Daniel, pra eu poder baixar aqui? Qual que é? Não entendi foi nada, moço. Qual o outro do Google que você falou? É Chrome? Como é que é? É o quê, homem? Não tô entendendo nada. Fala com a boca, pô. Teu microfone tá lasca. O outro, você falou pra baixar o Firefox? Qual que é o outro aí que você falou? Não, Firefox não presta. Internet Explorer e Google Chrome, quer dizer, que eu uso. Valeu, obrigado.